Esse outro ali, nesse, eu ia me vir. Mas você ouviu um copo, minha minha ali. Essa é a força de um pai, não. Nessa, essa é um pouco de minha numa. É você o dia de dia daí. Essa é a força. Na minha hora ali, na você o dia de dia daí. Essa é a força. Aleluia. Chegada aí.
Nelly,